Foda-se, não pode ser. Ai! Ele está bem. Canta-se lá sentar aí. Ai, então assim. Jesus, ela está-me a dar uma pauleta com estas botas brancas. O que aconteceu? Tu viste um ananás na pizza e começaste a correr para a estrada e foste atropelado? Foi um pêssego. Pêssego na pizza. Yeah. Estranho. Estranho, um pêssego é estranho e ananás não é. Se não acredito. Agora também está aqui. Olá, Rita. Obrigado, fendeiro. Já sabes, estamos cá um para o outro. Você pode encampar, tem que ir ao finado. Vai ficar um bife. Okay. Um bife salseiro. Há pessoas que do pescoço para cima da ação. Não... E olha, foi o meu primeiro date. Ainda não tive com mais ninguém. Sou um bocado envergonhado. Envergonhado. Enfim. E mentiroso. Já o conheço. Como é que se chama? É um gosto. Sou Mortícia. Tenha cuidado com este gajo que ele é um tarado. Olha, vai para a puta que te pariu, ó Mortícia. Eu ouvi. Move. Flex. Mariquinha! Opa, então. Irmão, lá te espero. A que horas? A que horas vais para lá? Vai fazer consultas, vai trabalhar mais um bocadinho. Olha, acabei de dar uma para isto aqui, já estou para te ir agora. Ah, eu já digo lá no grupo alguma coisa. Pois, combinado, eu também tenho que ir guardar aqui os meus. Para encontrar ali umas coisas, tenho que guardar aqui que eu. Está bem. Está feito. Você olá. Alô, tudo bem? Estou bem. Não liguem ao que esta aqui diz. Ela é drogada. Oh, senhora Suzy, você pode dar-me o seu número também, se achar? Claro. Elas são meninas, elas só ouvem as meninas, não ouvem os homens. Get over it. Oh, meninas, as meninas têm um pescoço tão bonito, não querem comprar um colador? Mas é ouro ou é ouro? Ouro 29 quilates. 29 quilates? 29? Que é um negócio. Mais de 29 quilos é complicado. Já vi tanto. Não, mas quilates e quilos é diferente. Vim lá vender a grafite. Quer comprar? Já os assistem, sim, já é suficiente. Mas olha, que uma mulher banhada a ouro, ninguém sabe o que é que faz. O que é que uma mulher banhada a ouro faz? Eu quero comprar um colar desses para oferecer aqui a uma menina. Quanto é que custa? Ah, pá, sim. Deixa-me lá ver. Então foram 4 mil ontem, antes de ontem 3 mil. Fazia aí uns 500 euros. Foram 4 mais 4, senhor Mariquinha. É, foi o dinheiro que ele está com todo o dinheiro que eu lhe limpei no póquer, portanto 8 mil euros. Obrigado. Olha, e que tal levar isso para o casino e quando lhe acabar o dinheiro você dá, se perder, dá os colares? Peraí, Jorge. Isso é. Opa, isto aqui não é assim. Tenho demasiado aqui no casino e não ia conseguir pagar. Tive um concerto e que mais pipi. Sabe, acha que eu só aceito pagamentos em dinheiro? Sim, não faz mal. Não anda a ver em meses. E pronto. Sim, sim. Acha que aceito dinheiro? Isto aqui aceito pagamentos de todas as formas. Você pode fazer um sonho. Então é calma, não é todas as formas, todas as formas. É todas as formas materiais. Claro, tem que ser. Olha, espera aí que eu tenho-me perdido. Fosse estar a tentar apanhar aqui a conversa delas também. Pois. O que é que queres apanhar? Cristiano, estamos a falar sobre acho que música, sim. Não é interessante? Eu adoro música, por acaso. A menina Marcela tem uma voz impecável, digo já. Marcília. É Marquise, é... Mertíssima é Mortalha, é Morcela. É tão difícil. Mortícia, não conhecem Mortícia Adams? É morta. Mortícia. Mas a senhora também canta aqui, a Dona Suzy? Eu não. A única coisa que dou share é mesmo o Adams. Dá share? Mortícia Adams, Suzy Adams. Eu sou Mortícia Shakespeare, mas sim, pronto, sim, sim, completamos. Sim, sim. Mortícia. Ah, bem, já estou a ver tudo. Já estou a ver tudo. Bem, qual é o excesso? Boa noite. Vai lá, vai lá. Boa noite, boa noite. Até já, hein? É, vamos acabar a comer as duas. Então, a hipótese. Foi só para vos dar luz, ok? Uaguá, mano! Tranquilo, mano! Tu não te lembras de mim, mano! Foda-se de ti, não me lembro. Mano, fora-se, mano! Tu não... Fora, estás a brincar? Oh, fora, tá... Ou estou com a moca porrida, ou não me estás meio amargado, mano. Então a gente andava aí tranquilo, mano, na outra, mano. Agora estamos aqui todos, mano. Aí, não, que eu tenho outra história, mano. Ai, não me lembro, deves-me estar a confundir. Confundi como, mano? Tu eras um... Não foras, como é que te chamava, eu mano? Eu sei quem é, mas a história não é... Elder, é isso. Mano, tu não chamas Elder, foras. Por acaso sou Elder, mas deve ser evidente. Eu não me lembro de ti, caralho. Mano, tu és Elder, mano. Um gajo curtia aí, um gajo curtia aí, mano. Um gajo curtia aí, meu. Um gajo curtia aí, mano. Foda-se. Estás a brincar, ok?
Não me lembro, mas olha, tu deves ter sonhado, mas pelo menos já é o meu nome. Como é que tu te chamas? Fabinho, ok, Fabinho. Ah, e esse é o meu irmão, Eric Mann. Eric quê? Eric Mann. Wagwan, Eric Jones, in a deep place. Não, meu brother, queres fumar uma aí? Não fumo nada. Não, cura, mano, toma. Não quero, tu és doido, ok, não fumo essa porra, mano. Não, sério, mano, vou te dar, mano. Pera. Estou-te a dizer que não quero, foda-se. Tá vai o bocadito, uma broca. Não quero, caralho. Não quero. Opa, foda-se. Toma connosco, Fabinho Girai. Mas olha, toma lá, pode ir, irmão. Não quero, não, foda-se, não quero. Como não, meu broda? Não quero, pá, eu não sou muito disso. Não, vai te reavivar a memória, mano. Ah, mas se calhar vai... Exato, Erickson. Ya. Curti. Não quero, caraca, sério, mano. Não quero. Não te posso, não tem mais nada para dar. Ah? Que coisa linda. Só love aqui, brother. Mano, aqui é só paz de ya, mano. Nós curtimos boas, meu, mano. Nunca vos tinha visto por aí, não. Fora, tenta olhar, Eric, mano, fora. Acabaste de conhecer caraca, a dupla mano. Mais fixe, eu mano. Tinha quase certeza que o conhecia, mano. Fora, estou todo furido. Não, não te conheço. Deixa essa voz acender, não? Mas não vai acender, eu também acendo, caraca, fora. Se tivesse conexão com a raça fora, meu brother. Foda-se, olha, você não quer uma consulta? Consulta no quê, meu brother? Eu consulta só a uma, mano, só a uma pessoa que eu digo os meus sentimentos, mano. E a raça fora, meu brother. Opa, eu até te faço grátis, já vi que. Se calhar, olha, eu sou. Mano, eu não psicólogo, não, mano. Minha psicologia está aqui na minha boca, mano. Estou a curtir com planta de ya, meu brother. É isso mesmo, família? Mano, exato, meu brother. Eu inteligente, eu vou embora, sou muito forte, meu brother. Porra. Pois. Ah, caraca, mano. Meu, mas eu tinha quase certeza que conhecia, mano. Olha, dá um canhão a este gajo, pá, que ele fuma. Oh, queres fumar uma, meu brother? Não. Fuma aí uma, caralho. Anda lá. Anda lá. Psicólogo. Psicólogo gosta de fumar, mano. Este cara é um psicólogo, anda. Fuma aí um canhão, caralho. Eu vou explicar. Eu já tive um problema. Porque eu não meti a mão. Eu meti o nariz onde era chamado, sabe? Olha a menina mãe, como está a menina mãe? Olha! Oh, diga-me lá. Porra, mas olha, mas desculpa lá, mas se calhar confundido com outro qualquer, meu brother. Mas não vai mal. Eu por acaso chamo ela, já. Esse tênis aí é que também está uma bem confortável, meu gosto. Não, é para arjar, caralho. É fixe. Porra, deve ter problema no problema pé, de chulé, mano. Né? É, tem que ser, foda-se. Tu vais para as obras, isso não? É que precisavas daqui com no essa bota, esse Timberlando. As até são fixas, boas. Timberlando é para style, meu gosto. Mas foda-se, andar com este Timberlando com os calções, mano. Ah, bem, mano, tá. Esquece, Eric, mano, está a ser muito frio, estás com o calção com essa meia bem de grande e esse tênis aí. Não está fixe? Tênis de fromagem ou caralho, parece que é suíço, mano. Coitado, deixa ela estar no tripo dele, meu brother. Fosse, parece a mesma pessoa. Ele curtir assim a cena, meu brother. Ele não sabe que é rico, mano, é rei do drip. Mas também, mas não é rico. Jamaica, mano. Era super moda. Incrível, os gajos parecem irmãos. Vocês são irmãos, mano. Botão de risico. Oh, mano, tu és sempre o é da crise e que rouba, mano. Repara, tu és sempre o rei do drip, mano. Sempre a crise e vai espalhar a palavra de amo, brother. Vocês são irmãos? Exato, yeah, meu brother. Na realidade, aos olhos de Yas, somos todos irmãos, meu brother. Aos olhos do quê? Aos olhos de Yas, essa praia, mano. Aquele grande poderoso que vai guiar pra Zion, meu brother. Onde é que ele tá? Lá no prédio? Porque essa cidade está completamente... Já tá dentro de ti, mano. Meu irmão. Tá no prédio lá em cima? Tá não, meu brother, nós, já tá dentro de nós, tá lá em cima, tá em todo lado, mano. E a gente tem que inspirar a sua sabedoria a partir da planta de Yas, meu brother. Ah, tô vendo. Isso, meu brother. Cheira uma cheira a jardinagem, parece que cheiram, estão a fumar carne grelhada ou cheiro ao sovaco. Não, carne é grelhada, mano, não. Qual que é? Estás maluco? Ah, ele é do teu chulé, mano. É do meu chulé, não, o caralho, esses buracos estão tá já passar, mano. Não. Tem um buraco de fromagem. É fromagem, o que? Fromagem não é queijo em francês. Não sei, mano, eu tô com uma moca do caralho, não sei nada. Oh, com caralho, olha. Vai-me à venda. Poeta, olha, se vocês tiverem coisas para vender, apitem. Vais vender o quê, meu brother? Essa planta já, isso vocês compram, isso? Então ele te ofereceu uma. Por quê, mano? Então a gente está a oferecer, meu brother. Não, não quero. Eu não quero. Olha,
Não, mas olha a minha esposa. Olha a minha esposa, nem disse nada. Epá, peraí, peraí, peraí. Vai lá dizer olá então, vá. Epá, você nem me diz nada, fogo. Ah, não minta, não minta, vá. Ouvi, não vi, estava distraída. Até claro que viu, então. Olha, para dizer a verdade, eu enviei-lhe uma mensagem e você ignorou. Eu? Até eu ligo-lhe quase todos os dias, não pode ser. Mandou para onde? Olha, até lhe posso ler, para lá. É que mandou olá, mensagem? Olá, Sr. Helder, fiquei de lhe ligar, mas o Departamento de Justiça acabou por me ocupar todo o tempo. Terá que ficar para outro dia, um beijinho. Foi no próprio dia que lhe enviei. Olha, não, por acaso não vi, Sra. Mailing. Mas quem ficou... é que deixou quem na mão? Pois é. Você também não se preocupou muito em marcar para outro dia, não é? Olha, por acaso tenho estado a trabalhar. Bem, antes disso. O Departamento de Justiça tem estado. Dá-lhe, só ferrou mais, dorme bem. Dá-lhe, irmão, mesmo, não representa. Desculpa lá. Pronto. Se a senhora, quando encontrar um tempinho, depois diga-me alguma coisa, claro. Boa tarde. Olá, senhor procurador. Olá. Tudo bem? Tudo bem. Está aqui a falar com o seu colega? Epá, pois, estávamos a conversar realmente. Realmente até você chegar, estávamos a conversar. Olha, sabe o que é que esta senhora quer fazer? Olha. Quer-me prender. Isso não é bem assim. Opa, uma história. Ela se quiser contar. Bem, eu depois deixo-lhe contar o que quiser. Então, é que eu nem sei que indivíduo é aquele. Pois, enfim. Senhora, então. Quando é que pode? Olha, eu abóbora daqui uma hora. Ah, pois, mas eu agora tenho que ir descansar, que eu amanhã tenho que. Não, não é isso, eu estava a pensar alto. Então, amanhã, por exemplo. Ok, então se, amanhã, se, quando estiver livre, eu digo-lhe. Está bem. A que hora já é a audiência? Podemos assistir? Não, ainda não sei. Estou à espera do Dr. Juiz. Está bem. Então fico à espera de um seu contacto. Está bom. Pode ser. Ok, combinado. Um beijinho. Uma boa tarde para si. Com licença. Beijinho, boa tarde. Tchau, tchau. Com licença. Vai atrás-me. Não, mano. Mano, é como eu te digo, meu brother. Eu estou bem tranquilo. Yo! Faz-me um favor, Dredd. Safas-me uma merda para um gajo dar o connect e eu mando-te uma mensagem. Safo o quê? O teu connect ou uma merda qualquer. Que eu assim eu mando mensagem a seguir, Dredd. Olha pá, desculpa lá, tu como é que te chamas? Apontei. Falar com a procuradora. 953 Elder 798-771. Manda aí assim, ok? Alright, fuga. Alright. Diz pá. Olha o Elder. Pá, cuidado com aquela gaja, meu. Não te preocupes, eu tomo conta dela, viste? Quer-me prender? Ah, então, se calhar fizeste merda, irmão. Não vai levar a julgamento, já viste? Mas o que é que tu fizeste? Opa, dois gajos disseram para eles dar boa e do nada meter-me drogas no carro. E eles se caminham. O quê? Foste banhado com drogas? Oxy. Isso, sou contra essa merda. Prontos, à distância de uma chamada, não te preocupes, qualquer merda. Está bem. Olha, mas cuidado com ela, hein? Cuidado. Não te preocupes, eu tenho mesmo que ir embora. Tá, deixa. In. Como estás? Ah, então. Tens aí material? Tenho, mas está ali no quarto. Ok, que material tens? Espera aí, cuidado. Eles da estrada! Diz-me. Tenho gazuas, tenho mais munições. Encontrei uma coisa que és capaz de estar interessado. O que é? Deixa-me só desligar, espera aí que não apetece ser interrompido. Uma bomba caseira. Uma bomba caseira? Epá, exatamente. Claro que quero isso. Claro que quero isso. Tenho mais uma faca para ti. Uma a bombinha? Mesma igualada ontem. Ok, uma bombinha caseira. Preciso ver esse material. E tenho mais balas e mais partes de pistolas. Tens quem mais? Mais balas e mais partes de pistolas. Muito partes bem. Partes de armas. Tu nunca me irias dizer onde é que... Vamos só chegar aqui atrás. Onde é que vais buscar esse material, não é? Poderia dizer. Por um preço. Quanto? Faz-me uma proposta. Faça uma proposta e eu penso. Não tens 50 euros?
Pode ser. What? Olha, outra coisa. Eu fui-me informar mais um bocado sobre os valores de cada coisa que eu te vendi ontem. Fui roubado, não é? Não fui eu. Tu foste roubado? Completamente. Mas não faz mal, pode ficar as mesmas coisas. Estou-me a cagar também. Isto não é. Eu não quero fazer profit disto. Então, mas e quanto é que vale as coisas? Olha, ora bem, só a faca são 1500. Só a faca. Ah, mas isso são aquelas facas das lojas. Esta é diferente. Não, olha, esta faquinha é igualzinha àquela que eu te vendi ontem na Ammunition, é 1500, 1400. Ai, com caralho. Agora vê lá. Peraí. Eu espero. Cuidado! Oh, senhora! Cuidado, digo eu. Quase que ia atropelando. Pois, eu sei, eu vi. Ia estacionar. Está fechada aí a Benis? Não. É lá o senhor. Está bem, obrigado. Era só para ver ali o material. Fizeste muito bem. Claro. Tenho então, outra coisa. Diz. Que és capaz de também estar interessado. Foda-se. O que é? Espera aí. Ok, vão eles. E com caralho? Foda-se. Olha. Fazem cavalinhos com os carros, então, é sério. O que é? Estás interessado? Pepitas, ah, o que é que tens? O quê? Pepitas de ouro. Ui, papai, macetei. Traz lá essa merda toda que a gente chega aqui a um consenso. Vai lá. Tá bem, dá-me um segundo. Então. Vai lá. Ai, que maravilha, foda-se, que grande amigo eu aqui tenho. Ei, pepitas de ouro, até vou já comer aqui uma panacota para festejar. Opa, outra vez, foda-se. Pois, deve ser muito requisitado, não? Pá, agora há um bocado interessados no ouro, não é? Mas tu não devias espalhar essa notícia com muita gente. Eu não espalhei com muita gente, és a segunda pessoa. Ah. Como compraste ontem? Então, vamos lá aqui... ver aí o material. Se quiseres pôr aí o material todo na mala... Não sei se há espaço para isso tudo, mas posso tentar. Foda-se, a mala é grande, caralho. Veio à vontade. Ah, pois é, malé. Ora bem, isto... Mano, eu vou ao póquer buscar dinheiro para comprar isto... merdas deste gajo. Já viram? Isto é um negócio genial. Então deixa cá ver. Ui. Cacifo do banco? Como assim? Foi tudo encontrado. Nada está ilegal aí. É tudo encontrado. Esse cacifo até me deram. Essa chave desse cacifo, aliás. Não sei para o que é que serve. Onde é que tu apanhaste estas merdas? Isto é com o detector de metais. Pá, não... Ah, pô, é. Eu já desconfio. Sim. Já ouvi um zoom zoom, já ouvi um zoom zoom. Foda-se. Olha lá. Quanto é que queres por isto tudo? Olha, antes de uma coisa. Não tenho só essa... Está bem. Não tens quê? Mais 16. Não tenho só essa pepita. Tenho mais 16. Ok, então vamos fazer o seguinte, quanto é que tu vendes cada pepita de ouro? Ora bem, tenho uma proposta neste momento em mãos de 400 por pepita. 400 por pepita? Exatamente. Foda-se, é muito aguito, pá, não consigo acompanhar isso nem de pouco mais ou menos, esquece isso. Infelizmente, de comprar toda já. Infelizmente, isso é muito dinheiro para mim, pá. Eu compreendo. Ok, vamos ignorar então aqui a pepita, vou pô-la aqui para o lado. Essa pode ficar de oferta, vá. Ora, obrigado. Fica como uma referência. Eu quando apanhar uma, depois do outro. Então, ou seja, munição. Ora bem. As munições, o cacifo, o explosivo e as gazuas, faca e ferrolho, quanto é que isto vale tudo? Queres pelos preços em que eles são vendidos nas lojas, eu faço uma atençãozinha, como é óbvio, ou queres chutar-te um preço pelo total? Eu se calhar chutava um preço, ok? Com força. Deixa cá, estou a fazer contas. Posso-te só dar uma referência? Sim. Ora bem, a faca então são os 1500, certo? Aliás, deixa cá ver aqui. São os 1500, são 10 dólares por cada munição de pistola e são 13 por cada munição de shotgun e 12 por cada munição de SMG.
As da rifle, eu não faço a mínima ideia. Já tentei saber e não consigo chegar lá. Se precisas que eu repita... Não preciso, já sei. Ora bem, visto que isto são coisas todas em segunda mão, mesmo esta faca até noto que está aqui um bocado com ferrugem. Pronto, são coisas que também encontras não sei onde ou whatever. Eu, a minha proposta para isto, e assumindo que tens aqui um fiel comprador e um... Portanto, eu vejo isto como um negócio duradouro, ok? E eu também agora quando tiver coisas, tenciono em partilhar contigo. Também não esperava menos do Sr. Elton. Claro, por amor de Deus. Ficamos assim, ninguém sabe o que nós falamos, aquele truque das mensagens. O ideal até era darmos date no Tinder. Eu há bocado apanhei, se me vi no Tinder, dê-me date, dê-me match, ok? Já desinstalei, mas posso... Ficámos a falar por lá, está a ver? Certo. Ninguém certo. Nos rastreava aquela porcaria, foi o que eu me lembrei. Dê-me match no Tinder. Com certeza. Mas vamos usando aquele esquema. Agora é o seguinte. Com certeza. Quanto é que você, depois do que eu disse aqui, qual era o preço que você se sentia confortável para me fazer por isto? Tínhamos acordado que era o senhor que chutava o preço, deixa cá ver. No fogo, foda-se. 3 mil por tudo. Atenção, eu não faço ideia quanto é que vende essa bomba. Ei, eu já fui graças. Roubado ontem. 3 mil é muito para mim, não é hipótese. Quanto dinheiro é que o senhor tem consigo? Tenho 1.800 euros. Mas isso consigo? E no banco? No banco? No banco tenho 250. Porra. Porque eu investi, pronto, comprei este carro. Certo, é um bom carro. Pronto. Já, tenho a dizer. Não foi muito caro. Ontem fui até ao casino e ainda ganhei mais algum. Mas hoje já tive aí umas despesas. A polícia ontem mandou-me parar. Foi aqui um caos. Já. Portanto, se calhar abdicávamos da faca, já que eu não tenho dinheiro para dar esse dinheiro. Então, e comprava tudo a 1000 euros, por exemplo, sem ser a faca. Espera lá, fazemos assim então. Vejo que o senhor acabou de me dizer que isto vai ser uma relação duradoura. E espero que o seja, sinceramente. Porque até tenho... Pronto, é sempre bom ter mais algum dinheiro extra, não é? Não é isto que eu faço da vida, mas sim. São os extras. Claro. Eu posso fazer tudo o que está aí pelo dinheiro que o senhor tem consigo. Muito bem, ok. Agradeço. A pita fica da oferta, por isso... Está bom, pronto. Eu transfiro, não, dou-lhe aqui o dinheiro. Epá, e agradeço pronto. Imenso. E se eu tiver alguma informação, algum material que eu lhe consiga dar... acho que está aqui o início de uma bela relação de negócios. E pronto, não é? Espero que seja para 1850. Cá está, precisa. Outra coisa, precisava da opinião do senhor. Já é claro, agora. Força. Pronto, como sabe, eu não faço isto da vida, não é? Eu não ando aí só a procurar estas peças e vender, porque senão estava. Pois, estava tramado, claro. Eu. Pinto quadros, está a perceber? A sério? Vá falando, estou a ouvi-lo, só pôr isto aqui para o bolso. Gostava que o senhor me dê, eu tenho aqui um comigo, que trouxe de Portugal, para as pessoas aqui da cidade poderem ver. Gostava que o senhor desse a sua opinião. Tenho tido um feedback bastante positivo até, e já tenho algumas pessoas interessadas em comprar. Ah é? Então mostra-me lá o seu quadrinho. Eu pinto, antes de mostrar, deixa-me só acabar, eu pinto em guache e em grafite. E pronto, se o senhor, por exemplo, quiser um retrato seu ou assim, eu posso fazer. Ok, e quanto vale esses retratos? Para já ainda não tem preço, porque eu tenho que explorar bem o mercado, não sei se há mais gente aí, não sei se já há mais gente a vender. Não sei, eu até agora não conheço ninguém. Pronto, eu vou-lhe mostrar aqui uma paisagem que eu fiz do mar, se quiser, metade, deixa a sua opinião sincera, por favor. Uau! Sim, senhora. Sempre são quadros, não é? Parece o Van Gogh. Não, nada disso. Longe, poxa. Muito longe. É porque eu até gosto. Está muito longe disso ainda. Tenho aqui... Ah, pois eu fui ao corte e tirei mais um. Se quiser ver. Tem este também. De uma cidade da minha terra, do Seixal. Ei, gosto muito disto. Epá, gosto muito disto. Acaso, mas você devia assiná-los. Pois, já me disseram, tenho que ver. Porque isto pode ganhar muito valor, percebe? Certo, já me disseram. Pá, eu até estava interessado em comprar algumas obras de arte. Então, olha, fazemos assim. Eu gostei muito destas, e gostei desta da cidade,
E gostei muito desta do mar porque me transmite alguma tranquilidade e... Percebe? As, todas as cores transmitem-me... Eu vou-lhe dar aqui de volta. Eu tenho mais, mas estão com o meu manager. Porque ele andou aí a tentar... Ah, você tem um manager, ok. Tenho, sim, senhora. Para esta parte do negócio eu tenho. Muito bem. Epá, olha, veja lá então com o seu manager o preço e diga-me alguma coisa, porque eu também interesso-me muito por arte, sabe? Pois, portanto... Olha, então acho que vai ser mesmo uma relação duradoura. Ok, vamos lá então. Há quanto tempo é que o senhor pinta? Ai, então, eu tenho 25, pai desde os 10. Foda-se. É muito, mas... Aprendi com o meu avô. Epá, isso é espetacular, não é? Não. Olha, muito obrigado pela sua opinião. Não, agora. Olha, 5 estrelas, gostei muito. Acho que... Além desses materiais ilícitos, acho que deve investir nessa área, sinceramente. Está ilícitos não, que eu não os encontro nada. Claro, claro, claro. Pronto. Olha, então é isto. Era só isto que eu tinha para lhe sim, dar senhor. Hoje. Parei só encostar aqui. Agora vamos lá então. Pronto. Pronto, está. Fica assim até. Temos que começar a fazer isto de outra forma para a malta não nos ver. Sim, aqui. Eu vou... deixo num sítio e depois começar a fazer isto diferente. Eu já lhe dei, claro, já lhe dei. Claro. Ok. Pronto. Obrigado a todos. Obrigado eu. Senhor licença. Alder, um gosto. Obrigado, um gosto. Tchau, tchau. Ó, oh, senhor Pedro. Eu tenho aquilo para si. Rápido que eu tenho esta merda ilegal no bolso, caralho! Yeah, vamos fazer uns leilões bacanas. Opa, há muita coisa que nós vamos fazer, malta. Juro. Juro. Eu não estou a gozar. Há aqui tanta coisa. Mas antes do servidor abrir, já estávamos a pensar em mil merdas. Há muita coisa que não pode ser logo feita de uma vez, tudo de início. Mas acho que vocês vão curtir. Vocês e eu próprio. Também estou à espera de que as coisas aconteçam. Eu, esta chave, o cacifo, eu tenho que ir ao banco ver o que é isto. Será que vou abrir um cacifo no banco? Levantou dinheiro para mim, não? Se eu tivesse, muito dava. Vendi uma lata de grafite ali ao Sr. Pedro. Uma lata de grafite? Onde é que tem? Eu quero uma, você tem. Mas eu vendo por 400 dólares cada uma. Epá, estava super interessado nisso. Fiquei com o meu contacto. Eu vou ao banco principal. Código postal, isto diz aqui... What? Um gajo está morto. Porquê é que tem a chave, Sr. Elder? Oh, tudo bem? Vocês têm aqui algum tipo de cacifo? Ui, casa de banho, acho que não. E água? Uma sede. Câmara ali. Foste o meu toque. Irmão, você me declaro. Primeiro uma coisa, aqui ninguém é irmão. Tomo, viram aquela bandeira daquela dama? Foda-se. Só para vos dizer que tenho material novo. Estou aqui já com uma dinamite. Direito, estás-te a vir, ou quê?